Estamos de volta no programa Socorro Mendonça, recebendo hoje aqui no nosso programa, pela primeira vez, Nani Ribeiro, que fez um showzaço, pessoal, ali na Praia de Peruíbe, no verão 2017, que foi um sucesso, né? A gente parabeniza também o prefeito Luiz Maurício, né, e o secretário de Turismo, Eduardo, por ter dado essa oportunidade para os músicos locais. Eu acho que foi uma iniciativa muito bacana, né, em ter músicos locais, cantando como se fosse, não, eles são grandes artistas, né? Só falta oportunidade, só faltam oportunidades. Nani, tudo bem? Tudo bom, Socorro. Nani, quanto tempo você está na música? Bom, essa história da música já começou lá em 2002, mas profissionalmente mesmo eu toco já fazem 12 anos, esse ano de 2017 faz 12 anos que eu estou casada com a música. É uma profissão dos sonhos, difícil, mas que é sempre muito bom. Muito bom. Nani, que tipo de música assim você gosta? Que tipo de... Porque assim, você fala assim, essa que eu me identifico mais. Quais o tipo musical? Olha, tem vários, mas o que mais faz a minha cabeça mesmo é o bom e velho rock and roll, o pop rock e a nossa MPB, né? Que não dá pra ficar de fora. Exatamente. Mas assim, Nani, aí você começou desde pequena, aí ficou assim, praticamente casada com a música e conseguiu conciliar casamento, marido, vida noturna. Como é que é para você? Na verdade foi desde criança que, quando aconteceu um acidente comigo na beira da praia, que eu furei a garganta com bambu e aí as cordas vocais se modificaram. E dali começou a ficar mais grave a voz, tudo, minha mãe começou a perceber, até então, de uma coisa que eu não poderia mais falar, acabou virando um dom. Aí comecei a cantar desde muito pequena, aos 15 anos comprei o primeiro violão, aos 18 eu comecei a tocar profissionalmente, e aí essa história só tende a ir embora, até eu ficar velhinha, se Deus quiser, eu vou continuar fazendo isso. É isso aí, pessoal. Só que agora vamos acompanhar um pouco, né, do showzaço aí da Nani Ribeiro, verão 2017, aqui na Praia de Peruíbe. Você tem várias composições. Qual assim, aquela que você fala assim, é essa que eu gosto mais? Bom, recentemente eu fiz uma chamada Tem Quase 30, que é sobre uma cobrança que todas as pessoas passam, já passaram ou vão passar pela sua vida. É porque você não casou, porque você não tem um emprego, porque você não tem dinheiro, porque você não tem uma cobrança que a gente tem da sociedade. E eu fiz essa canção e, graças a Deus, só vamos dar uma palhinha no gogó? Vamos. Dá para dar no gogó? Só um pouquinho. É mais ou menos assim, ó. Tem quase 30 e não fez família. Tem quase 30 e não se casou. Tem quase 30, faz faculdade ainda. Tem quase 30,
porque não terminou. E aí vai embora. E aí vai embora. Vamos ficar com essa música aí do show e já voltamos. Farmais do Jardim Ribamar e da Estação está credenciada na rede Aqui Tem Farmácia Popular, idealizada pelo Ministério da Saúde e o Governo Federal, que oferece aos brasileiros remédios de graça para asma, hipertensão e diabetes, através do programa Saúde Não Tem Preço, além de oferecer medicamentos em até 90% de desconto para asma, rinite, colesterol, doença de Parkinson, osteoporose, glaucoma, fraldas geriátricas para pessoas a partir de 60 anos e anticoncepcionais. Só precisa trazer sua receita médica válida da rede pública ou particular, seu CPF e documento com foto, na Farmais do Jardim Ribamar e da Estação, e no site www.saude.gov.br. Aqui tem farmácia popular. Você encontra a lista dos medicamentos e fraldas disponibilizados pelo programa Aqui Tem Farmácia Popular. Farmais, agora com 3 lojas para melhor atendê-lo. Farmais Ribamar, na Avenida Padre Anchieta, número 2592, e o telefone 3455-7766. Farmais Estação, na Avenida 24 de Dezembro, número 635, telefone 3455-3655. E Farmais Vila Romar, na Avenida Luciano de Bona, número 2027, dentro do Supermercado Crio, telefone 3453-4187. Hoje somos uma rede, nossa força é a união. Nossa marca é o sorriso pintado no coração. Mais, queremos mais, eu me orgulho de ser Farmais. Mais, queremos mais, eu me orgulho de ser Farmais. Farmais é demais! A Casa do Palmito oferece a seus clientes palmitos com procedência e selo de qualidade. Na Casa do Palmito você encontra o verdadeiro palmito pupunha, palmito orgânico e muito mais. A Casa do Palmito oferece também mussarela, requeijão e manteiga de búfala. Temos também doces à base de banana, licores, sucos e vinhos.
além de carvão ecológico. Casa do Palmito agora em novo endereço para melhor atendê-lo. Avenida Padre Anchieta, 4121, Cidade Nova Peruíbe. Fones 3456-3748 e 99106-7724. Casa do Palmito. Mix Digital, onde você encontra os melhores produtos de informática do mercado. Temos videogames, jogos, celulares, roteadores. Trabalhamos com produtos originais. Mix Digital fica na Avenida 24 de Dezembro, número 627, na estação. E o telefone é 3454-1035. Mix Digital, venha conferir. Lembo Piscinas, onde você encontra produtos químicos e acessórios em geral, artigos para jardim, iluminação, cascatas, bombas e filtros. Conheça nossa linha de aquecedores para piscinas. Aquecedor solar, água quente. Lembo Piscinas, duas lojas para melhor atendê-los. Avenida Padre Anchieta, número 1543, no centro. E Avenida Padre Anchieta, número 7700, lojas 7 e 8. Telefones 3455-2548 e 3458-4492. Lembo Piscinas, qualidade e economia para você. Caros vendedores e interessados na compra de imóveis em Peruíbe, a Mega Imóveis Peruíbe espera você para uma visita em nosso escritório para conhecer o mais avançado sistema de intermediação imobiliária. A Mega Imóveis Peruíbe dispõe de profissionais altamente treinados, os quais são assistidos por Milton Ferreira, profissional há mais de 21 anos atuando na área. Temos vários imóveis de alto padrão para você que procura um imóvel diferenciado, em residenciais fechados, frente ao mar, também fora de condomínios. Dispomos também de casas e apartamentos a serem vendidas pelo programa Minha Casa Minha Vida. E você que não tem muito tempo e quer mais informações sobre os imóveis anunciados, pode acessar o nosso corretor online e tirar suas dúvidas instantaneamente. Não perca tempo! Aproveite o momento favorável de boas ofertas e juros baixos e corra para Mega Imóveis Peruíbe e realize hoje mesmo o seu sonho. Estamos esperando por você. A Mega Imóveis Peruíbe fica na Avenida Padre Anchieta, número 5470, Balneário Parque Turístico, em frente ao antigo Hotel Glória. Nani, como foi para você cantar assim no palco pela primeira vez assim aqui na cidade de Peruíbe, né, abrindo, né, o verão 2017? Bom, na verdade, desde que eu era criança, sempre foi o meu sonho tocar naquele palco central. Assim, que eu toquei com o meu parceiro Armando, do meu projeto, o Projeto Ramsa, que a gente tem uma parceria legal. Para mim foi um sonho, foi maravilhoso, eu sempre quis estar lá. Queria muito agradecer a todo o pessoal aí que fez o Verão 2017, foi nota mil, foi impecável. Agradecer o pessoal da casa aqui, do Barros Altas Horas, pela oportunidade de poder estar vindo aqui falar do meu trabalho. Muito obrigada também, Socorro, pela oportunidade. E é sempre bom a gente poder mostrar o nosso trabalho, né? Sou cantora, compositora, nascida e criada em Peruíbe. 30 anos de vida, 30 anos de Peruíbe, 12 anos de carreira. Se Deus quiser, muito mais pela frente ainda. E muitos sonhos para viver. 80 composições e muitos bares por aí, viu? Muitos. Mas, Nani, quais são as expectativas com relação à cidade de Peruíbe agora nessa nova gestão? Então, a gente está esperando que ocorram coisas boas para os artistas, né? Inclusive já chamaram alguns para fazer umas reuniões, tudo, que a gente estava meio esquecido até então, né? Na gestão passada, alguns não receberam, aí já é um outro caso. No meu caso mesmo, eu tenho saído muito, estou fazendo muita cena de Itanhaém, para vocês terem uma ideia como o Peruíbe está complicado. Então, eu faço muita cena, toco nos principais bares de Itanhaém. Aqui em Peruíbe está meio assim, eu espero que esse ano que venha dar uma clareada, que venha melhorar para todos nós. Nani, quais seus telefones para contatos? Bom, para quem quiser contratar a Nani Ribeiro ou contratar o Projeto Ramsa, que sou eu e o meu parceiraço, o Armando, lá de Itanhaém, o telefone é 13-997-50-7467. Posso falar de novo? Pode. 13-997-50-7467. Você tem Facebook? Sim, vai lá na minha página, é Nani Ribeiro. Nani é N-A-N-N-Y Ribeiro. Ou Projeto Ramsa também. É isso aí. Então vamos terminar aqui o nosso bloco, pessoal. Vamos terminar o nosso bloco com a Nani Ribeiro lá na Praia de Peruíbe. Isso. Vou dedicar a todos vocês que é uma ótima noite. E hoje eu só quero que o dia termine bem. Hoje eu só
eu só quero pro dia que ele me vem. Hoje eu só quero.